Gente, após um ponto de ônibus na Vila Piloto aqui em Três Lagoas desabar e machucar um idoso, o Departamento de Trânsito iniciou a fiscalização e manutenção desses pontos utilizados pelo Serviço de Transporte Público. Susto! Foi assim que o aposentado João da Silva resumiu ao desabamento de um ponto de ônibus com cobertura quando ele aguardava o coletivo. Muito grande susto! eu vi um susto grande porque eu cheguei a tremer que eu sou um cara corajoso eu tremi quando eu quis levantar a perna já eu já caí a perna torceu né não sei o que aconteceu com essa perna aí eu me senti com trauma né eu cheguei lá no UPA tremendo. Seu João tem 66 anos e é morador no Cinturão Verde em Três Lagoas. Ele conta que aguardava o ônibus do transporte público sentado, pouco antes da estrutura cair. Chegou uma senhora e uma criança, como mostra nas imagens de uma câmara de segurança de uma casa. A senhora e a criança correram. Assim que a estrutura caiu, já o senhor ficou no chão. A senhora junto, ela saiu correndo, machucou, ela disse que riscou as costas que eu via falando lá pro povo. Aí chegou os paredes meu lá, não deixou eu levantar, eu fiquei deitado lá. Aí eu, sabe, o povo tira foto com força. Aí o SAMU chegou? Aí o SAMU demorou bastante, mas veio. Aí pôs eu naquela maca lá e levou lá pro UPA. Aí de lá eu vim, uma hora da manhã eu vim embora, minha filha me buscou. Após o acidente, seu João está andando com a ajuda de muletas e está precisando de uma cadeira de banho e rodas. Machuquei o tonuzelo, tá machucado. Eles tiraram o raio-x, disse que não deu nada lá. Era pra mim voltar pra ver o, o doutor que mexe com o osso, né? Aí não deu pra mim onde, que eu não achei uma carona pra ir. E aqui no Cidrão Verde é difícil, né? Tem uma carroça e um troll, mas como que eu vou? Montar nessa carroça, pegar a égua, pôr na carroça pra ir. Aí eu falei: não, não vou. Apesar do susto, seu João agradece por estar vivo. Muito susto. Nossa Senhora. <laughs> Nunca passei por isso, não. Eu assustei muito. Agora Tá difícil aí. Hein? Agora tá, tá difícil, mas tô, tô vivo, né? A pessoa se pega na minha cabeça, um monte de ferro daqui lá. Hoje eu estava lá, visitando lá o São Pedro, já. É desse jeito a vida do, do brasileiro, né? Graças a Deus que o senhor está bem aí. melhora que o senhor se recupere logo. Tá? É, ué, se Deus quiser eu vou ficar bom, né? Após o acidente com o seu João, o Departamento Municipal de Trânsito iniciou a vistoria nos pontos de ônibus da cidade e começou a fazer a substituição naqueles que precisam de manutenção. Nós fomos lá, retiramos o ponto, vimos, o pessoal constatou, viu que ele estava com o pé um pouco apodrecido, que o terreno estava muito encharcado, tá? A gente sabe que nós estamos passando por chuvas atípicas, a gente vê que Quantas árvores estão caindo na cidade? Porque o sol está tão é, molhado que qualquer vento está derrubando. Então a gente lamenta tudo, mas nós estamos, o que nós estamos fazendo? Nós estamos passando em todos os pontos da cidade e vendo se tem mais algum que está frágil nessas placas altas também indicativas. Nós estamos analisando e vendo. Porque como aconteceu ali, a gente não quer que aconteça mais. Esse é o nosso objetivo. O diretor de trânsito, Flávio Tomé, explica que a responsabilidade pela manutenção dos pontos de ônibus é da prefeitura e não da empresa responsável pelo. No serviço de transporte público. A empresa não tem nada a ver com isso, é da prefeitura, tá? É, nós estamos sempre, assim, colocando novos pontos, é, trocando alguns desses modelos mais antigos. Temos alguns desses antigos ainda em alguns pontos, nosso objetivo é trocar. É, essa semana já chegou para nós pontos novos, nós vamos trocar os, todos os pontos de táxi, motax que eram desse modelo antigo, começaram a chegar ontem, eh, as primeiras peças, acredito que até o final de semana chegue, e nossa previsão é que a partir da semana que vem a gente comece a trocar os pontos de táxi, mó e depois se a gente ver necessidade de algum de... Ponto de ônibus que está com problema, que tem risco de cair, nós vamos trocar também. Recentemente, a Ufms instalou dois pontos de ônibus considerados modelos para serem implantados. O diretor de trânsito disse que o município não teria condições de fazer esse tipo de instalação. Podemos estudar um modelo assim que seja mais adequado para assim. Que proteja mais, tá? O padrão é esse, tá? ele já tem um custo elevado, esses pontos que nós colocamos aí. É... Vamos buscar outras formas. O que a gente tem que analisar muito é a questão do vandalismo. Tá, que é uma coisa assim que acontece muito na nossa cidade, a gente vê em placa de trânsito, em semáforo, em ponto de ônibus, o vandalismo. Então nós temos que avaliar a durabilidade do ponto com o custo. Não adianta a gente analisar apenas assim a beleza do ponto se ele não tiver durabilidade. No caso ali da UFMS, eles são pontos instalados em avenida, em frente a uma instituição federal, que tem às vezes segurança, tem um grande fluxo, então o vandalismo já é menor. Nos bairros mais afastados, a gente sabe que se a gente colocar um ponto aqui, ele Infelizmente, a população, assim, uma parcela mínima da população, é, acaba depredando um ponto.